Eu sou Clarindo Silva, coordenador do projeto cultural Cantinha da Lua, projeto da revitalização e proprietário da Cantinha da Lua. A Cantinha da Lua, que eu não sou o fundador, foi fundado por Renato Santos em 1945 e a partir de 71 eu assumi a batuta. Já assumi a batuta com a visão de que nós estamos colocados exatamente numa área muito especial desse país, que é o Pelourinho, maior conjunto arquitetônico barroco da América Latina, hoje patrimônio da humanidade. E a gente buscou juntar o comércio com a cultura. Daí conseguimos juntar esse caldo fantástico e, a partir de 71, a gente criou uma entidade chamada Revicentro. E nessa entidade a gente consegue reunir Sociedade Produtora de Valido, múltiplos artistas, Pastoral Mulher Marginalizada, uma série de entidades para lutar pela revitalização do centro histórico. Eu apareço, na realidade, como arrendatário da cantina, que eram duas portinhas. Renato tinha um filho, o filho não queria enfrentar a cantina e ele procurou alguém para arrendar. Eu estava saindo do jornal Tribuna da Bahia, eu fazia reportagens policiais e tinha saído do bazar, onde eu comecei minha vida, porque a cantina eram duas portinhas e a porção maior era um bazar de ferro velho. Eu cheguei aqui com 12 anos de idade como empregado doméstico, batedor de ferrugem, auxiliar de balcão, balconista, subgerente, gerente, contador, e aí depois de jornalismo. E antes de concluir o curso, eu já estava trabalhando no Jornal à Tarde, Jornal à Tarde para o Jornal da Bahia, depois fui para a Tribuna. E em 71 nasce meu filho. Eu botei a mão na cabeça e digo, como é que eu vou educar esse menino? Eu tinha casado com planejamento de ter 4 filhos, com graças a Deus os tenho. E aí eu fiquei desempregado e, ao passar na cantina, Renato me perguntou se eu queria trabalhar com ele. Eu tinha saído do bazar e do jornal dizendo que eu não queria mais ser empregado de ninguém. E aí ele me propôs arrendar. Cheguei em casa, falei com minha boneca, ela se colocou contra porque disse que eu era contador, que era jornalista, que ia para trás de um balcão de bebida. E papai não foi diferente, né? Papai foi muito mais radical. Disse, homem, você alisou o Banco da Ciência, vai para trás de um balcão de bebida. Eu não confio em ninguém que anda com um copo na mão, nem que dorme sereno. E agora, papai, eu realmente estou determinado e quero arrendar a Cantinha da Lua. E ele disse, bom, sua cabeça soubesse. Ele disse, o que me trouxe aqui foi que eu vou precisar de uma grana para comprar alguns equipamentos para a cantina. Ele perguntou, o que é que ele disse que eu tenho dinheiro, seu homem? Quanto é? Eu disse a ele que era 150 cruzeiros. Ele me emprestou esses 150 cruzeiros, que eu comprei um fogão de uma boca, alguns equipamentos. E Renato não vendia bebida, não vendia tiragosto, só vendia bebida. Quando ele me mostrou o relatório de vendas sem tiragosto, eu digo, vai ser meu grande saque. E peguei uma cartolina, escrevi, não beba sem se alimentar. Isso foi um grande sucesso, porque eu comecei a trabalhar com tiragosto, o pé de galinha bem temperado, ovos cozidos, coloridos, com quiçuco, com casca de cebola, trincava muito bonita. E trouxe o irmão meu, que estava desempregado, o Edivaldo, que depois ligou o apelido de Robson. Em 73, 70, de 71 a 75, eu fui arrendatário. Em 75, eu comprei o ponto na mão dele. Em 78, meu ex-patrão desistiu do negócio. Eu comprei o ponto na mão do meu ex-patrão. E estou aqui exatamente há 46 anos, passando por uma série de situações. Eu acho que ser empreendedor, às vezes a pessoa me chama de empresário. Eu não me considero empresário. Eu me considero verdadeiramente empreendedor. Porque é um empreendedor que está na cozinha quando precisa estar na cozinha, que está lavando o sanitário quando precisa lavar o sanitário, que atende, que ousa escrever um livro com memória da Cantinha da Lua, que está na 5ª edição, com mais de 6 mil exemplares vendidos. E você me deu o prazer de documentar um casal comprando para a Patagônia. Ele estava até agora em 26 países, agora entrou o 27º país para onde o livro vai, apesar de só estar em português. Então, essa tem sido a nossa luta, né? E você imagina que a gente tem enfrentado uma série de dificuldades, porque às vezes a pessoa me encontra na rua e me pergunta assim, Clarindo, como é que está a violência no Pelourinho? Eu me sinto violentado quando me faz essa pergunta,
porque a violência está em toda parte do mundo. E o Pelourinho é hoje uma das áreas mais bem policiadas do estado da Bahia. Tem um batalhão inteiro para segurança, tem uma delegacia de proteção ao turismo, tem 12 câmeras monitoradas na área e um posto policial. É óbvio, quando eu falo isso, eu tenho cuidado de dizer que, apesar de toda essa segurança, tem momentos que a gente tem a sensação de segurança por conta de que a gente não consegue andar 100 metros sem que alguém nos aborde. Então, isso não é problema de polícia. Isso é, sobretudo, um problema social que a gente está buscando trabalhar juntamente com a Secretaria de Ação Social do Estado, Secretaria de Ação Social do Município, Conselho Tutelar, Juizado de Menores, Secretaria de Segurança Pública, Secretaria de Saúde. E entra a Secretaria de Saúde, porque um dos maiores problemas aqui é o crack, e crack também não é problema de saúde, não é problema de polícia, é problema de saúde pública. Acho que não é marolinha, não. A crise está feia, a gente tem buscado criar condições de sobrevivência. Principalmente tem alguns problemas, nós estamos vivendo alguns problemas aqui, né, na área de turismo, que é a questão do centro de convenções estar fechado. Isso para a gente tem dado um prejuízo enorme, que a gente perdeu o turismo de negócio. Ou seja, depois do carnaval, o que nos dava um acesso à sustentabilidade era exatamente o turismo de negócio, os acontecimentos que tinham no centro de convenções. Além de alguns problemas que nós temos no aeroporto. Então, isso tem nos prejudicado, mas eu acho que é realmente com essa coisa do impeachment, esse novo presidente. Eu acho que é um momento de profunda reflexão e um verdadeiro desafio. Para mim é um desafio porque eu costumo dizer que eu nasci para quebrar paradigma. Disse isso quando tive a honra de ser o Raimundo mais polêmico da história desse país, quando os gordos entraram no Ministério Público. E o Ministério Público se reuniu extraordinariamente para julgar o fato. E me depois do cargo, em uma dessas entrevistas, que as pessoas disseram que porque o magrinho é afrodescendente, sexagenário, podia ser remoto, eu disse, tudo isso se resume em uma frase. Eu nasci para quebrar paradigma. E ousar segurar esse espaço, onde em um bairro, em uma comunidade, onde tem 180 estabelecimentos comerciais e porta fechada, eu acho que é um verdadeiro desafio, mas é sobretudo uma quebra de paradigma. Mas essa quebra de paradigma, eu acho que ela pode, nesse momento, inclusive, eu estou assumindo a Associação dos Comerciantes Sem Histórico, entidade que eu já fui presidente durante dois mandatos, eu acho que é um momento da gente se unir, se fortalecer, se organizar, se planejar para 2017, 2018. Eu acredito que esse país é um país que vai dar certo. Então, nós estamos vivendo um momento de essa coisa do Lava Jato, nós estamos vendo coisas que jamais imaginávamos ver. Então, eu acho que esse balanço, essa sacudida que o país está tomando, certamente nossos filhos, nossos netos poderão viver não só em um mundo melhor, mas sobretudo em uma nação melhor. O Brasil, ele tem um potencial, não só na sua extensão territorial, mas também em seu povo, em sua gente, tem um povo, é um povo ordeiro, é um povo que às vezes transforma a crueldade em piada, né? E isso eu acho que fortalece muito, que nos dá a capacidade de superação. E olhar o outro como se olha para si. Eu digo sempre que ninguém consegue ser feliz se não pensar na felicidade dos outros. E é por isso que a gente busca cada dia lutar, resistir. E se você me perguntar qual a palavra-chave da gente, eu com meus 148 anos, costumo dizer que eu conto dia e noite, é fé. Eu sou homem de uma profunda fé. Sou ecumênico, mas dentro do meu ecumenismo, eu sou uma pessoa de tremenda fé. E acho que quando você tem fé, você tem capacidade de superação. Às vezes eu passo noites em classe pensando nos compromissos, nos 13º, etc, etc, etc. Mas no outro dia, uma amiga minha que conversa comigo, ela me disse uma coisa que eu acho que é fantástico. Todo mundo diz
que no final do túnel tem uma luzinha. E conversando com ela, falando de algumas dificuldades, ela disse: só, seu Clarinho, o senhor é uma pessoa tão iluminada que na entrada do túnel tem um clarão de luz que não deixa aparecer a luz que está no final do túnel, porque a gente clareia todo o túnel e o som é assim. Isso eu botei na cabeça e acho que é uma verdade, que é verdade, e nós vamos continuar a luta, vamos superar, vamos ver se o Pelourinho, que é o coração dessa nação chamada Brasil. Caetano Veloso disse em uma determinada entrevista que o Pelourinho é uma joia rara que precisa ser cuidada, precisa ser lapidada. E eu digo que isso aqui é o coração do Brasil. E nenhum coração funciona se as artérias não estiverem oxigenadas. Quando eu falo das artérias do Pelourinho, eu estou falando da aldeia do Tabuão, estou falando da aldeia do Pilar, estou falando da aldeia do Caminho Novo, estou falando da aldeia da Montanha, estou falando do Pau da Bandeira, estou falando da aldeia da Praça, estou falando da aldeia do Monturo, estou falando da aldeia da Saúde, estou falando da aldeia da Poeira, estou falando da aldeia da Preguiça, cantadas em versos e prosa por Gilberto Gil, mas estou falando sobretudo da nossa querida Baixa dos Sapateiros, que é a Via Horta do Pelourinho. Então, se essas artérias estiverem oxigenadas, esse Pelourinho, que é visto por todo mundo como uma referência internacional, nós ganhamos um prêmio lá em Madrid, uma melhor caipirosca do Brasil, tinha 122 países lá no Meliá Castilha, na Gran Via, e cada galardoado tinha 3 minutos para falar. Eu estava falando há 14, porque quando eu falo do Pelourinho, eu me emociono. Minha boneca do outro lado fez sinal e eu pedi desculpas, e o cidadão que era meu intérprete disse: não, o senhor está dando uma aula de história, porque o que a gente conhece do Brasil é futebol e carnaval, e o senhor está falando de história. Continue falando. E eu estou emocionado, disse, eu estou todo arrepiado, porque quando disseram que eu ia ser seu intérprete, eu digo: meu Deus, eu conheço essa pessoa de algum lugar. E não é que eu sou viajado, e para mim um dos melhores lugares do mundo que eu já fui foi o Pelourinho, e tive o prazer de tomar essa caipirinha lá naquela esquina linda e maravilhosa. Então, os 122 países que estavam lá se levantou e aplaudiu o Pelourinho. E aqui, às vezes, a gente fica jogando pedra, dizendo que não vem, que é perigoso, que é isso, que é aquilo. Então, são essas coisas que me emocionam e me fazem acreditar que a Bahia, o Brasil, o Pelourinho é possível, e possível de ser grandioso, do tamanho de sua grandiosidade, do tamanho dessa beleza arquitetônica, do tamanho desse axé, dessa alegria da gente, dessa comunicação. Você vê, eu costumo dizer que, inclusive, que a Cantina da Lua é uma verdadeira Nações Unidas, diferente das Nações Unidas de lá. Lá eles sentam em plena guerra para discutir a paz. Aqui a gente senta em plena paz para curtir o amor. Não vale a pena arriscar, não. Vale a pena acreditar. Eu acho que você tem que acreditar, lógico, fazer uma pesquisa de mercado, ver as viabilidades do espaço. Que, às vezes tem um cara que está fazendo sucesso, esse cara está fazendo todo sucesso, eu vou abrir do lado. Mas, às vezes, ele não tem o axé, não tem a energia, não tem o carisma que eu tenho. Porque é preciso acreditar, é preciso ter fé, é preciso ter uma coisa que eu digo, você precisa ter um trinômio. Esse trinômio é qualidade no atendimento, produto de qualidade e um preço justo. Se você pratica esse trinômio, você não precisa ter preocupação com ninguém. Eu acho que é importante você investir, a gente tenta, dentro da medida do possível, treinar os nossos profissionais, que hoje a mão de obra, apesar de ter 12 milhões de empregados no Brasil, mas é muito difícil mão de obra qualificada, principalmente com o tal do WhatsApp, que o cara às vezes está pendurado no WhatsApp, o cliente entra e ele continua ali. Então, eu acho que o importante é esse trinômio, e dentro da medida do possível, a gente busca treinar nossos profissionais para que possam oferecer um serviço de qualidade. Então, arme uma equipe de qualidade, invista no profissional. Tem aí várias entidades que dão curso sem cobrar, embora às vezes funcionários dizem: ah, meu horário, que é de certa forma desgastante. Mas eu não sei se sou funcionário público, o meu abraço, o meu axé, o meu afeto, o meu carinho, e aproveitar a oportunidade para desejar a todos um Feliz Natal, um próspero ano novo, e ninguém consegue ser feliz se não pensar na felicidade dos outros. Axé. Um abraço.